Opa, e aí galera, beleza? Proteno aqui, e o vídeo de hoje eu acho que vai ser um pouco polêmico, talvez, porque é sobre esse teclado aqui da Acon, o novo teclado deles, né, o Fan 60, que pelo que eu tô vendo aí no YouTube, pelas thumbnails e títulos dos vídeos, né, tem muita gente falando que esse teclado é bom, muita gente falando bem desse teclado. Na minha opinião, não é bem assim, mas lembrando também que eu tô falando só dos títulos dos vídeos e das thumbs, tá? Então às vezes pode ser só clickbait do pessoal, ou pode ser uma outra coisa que eu vou falar aí um pouco mais pra frente aqui do vídeo. Mas eu não vi os vídeos, né, sobre esse teclado, porque geralmente eu não vejo vídeo de produto que eu vou fazer review meio que pra não contaminar minha opinião. E na verdade eu só vi um vídeo que foi do Mouse Lab, que no título ele tava falando ali que esperava mais o teclado, e que é uma opinião que eu concordo bastante, e eu vou explicar pra vocês o porquê nesse vídeo aqui. E antes de tudo, se inscreve aí, por favor, porque eu acho que falta 100 inscritos pra monetizar e tô precisando de dinheiro. E também, eu vou estar falando da versão Pro com fio, tá? Que é o teclado que eu tenho aqui em mãos, então é sobre ele que eu vou estar fazendo esse review. Mas falando aí agora do teclado, eu vou começar pela construção e é justamente ali a parte que eu acho que tem mais defeitos nele. E infelizmente esse teclado aqui, ele tem a pior construção dos teclados magnéticos que eu já testei. Não assim que ele seja ruim, mas você pegando ele aqui na mão, ele passa um aspecto de um teclado mais barato. Ele não transmite ali uma solidez no teclado, como alguns outros teclados magnéticos. Aliás, como todos os outros que eu testei até agora. Até os da mesma faixa de preço desse aqui. Que inclusive eu já vou fazer uma comparação, que eu tenho alguns aqui do lado separado para mostrar para vocês. Então eu vou mostrar aqui uma coisa para dar um exemplo aí para vocês entenderem o que eu tô falando. Bom, aproximei o microfone aqui, espero que dê para me ouvir. Mas se eu der uns tapinhas na case, ó, principalmente na parte de trás mesmo, você sente que não é sólido. E, como eu falei, para mostrar aqui para vocês, para fazer a comparação, eu tenho, por exemplo, o Faker 68, que é aí, provavelmente o teclado mais barato do AliExpress, e essa versão aqui é a versão mais barata do teclado mais barato, então é a pior versão, se podemos dizer assim. Então acho que deu para perceber um pouco a diferença, né? Eu tenho também o Aula, que eu também peguei para mostrar. Esse daqui é o Aula magnético, é a versão mais barata do Aula magnético também. Até derrubei a caixa, mas... E eu acho que deu para perceber aí o que eu quis dizer, né? Então, é uma case, uma construção que não passa nenhuma solidez aqui na mão. E um dos motivos que eu acredito, o porquê disso, é a falta de mods dentro do teclado. Então eu acredito que nesse teclado aqui deve ter pouquíssimos mods, ou eu acredito que não tenha nenhum na verdade. Porque realmente ali dentro das cases também ele tem um som bem oco. Mas talvez esse daí não seja o único motivo, até porque esse daqui, que é o Faker 68, também não tem mods dentro do teclado, como eu falei, esse daqui é a versão mais barata, e ele não transmite aí a fragilidade que o teclado da Acon transmite. Outra coisa relacionada aos mods, né, que além dele não ter ali os mods dentro da case para melhorar o som e a digitação, ele também não vai ter os mods de lubrificação tanto nos estabilizadores quanto nos switches, acredito eu, se tiver... se esses switches estiverem lubados, não estão bem lubados. Mas essa falta de lubrificação nesse teclado deixa a digitação dele bem ruim, somado também à falta de mod ali dentro da case. Agora o Faker, só para fazer uma comparação. E o Aula. Então, eu acho que deu aí pra perceber também o que eu quis dizer com a falta aí dos mods, da lubrificação, né, no caso. E, cara, isso é uma coisa que me decepcionou muito, porque por ser um teclado da Acon, eu achei que ele teria um som superior até aos outros teclados magnéticos. Porque, pelo menos, eu já testei switches da Acon em teclados mecânicos, e, cara, ele
tinha ali um dos melhores sons que eu já testei. E a Aco, principalmente, também é conhecida por isso, né? Pela qualidade dos teclados, construção, o som principalmente. E nesse teclado aqui, magnético deles, lembrando, nessa versão Pro, faltou bastante isso. E aí você pode me dizer que é o problema na minha unidade. E eu não tenho só um desse teclado aqui, do Pro, mas eu tenho 4 dele aqui. E só pra dar um motivo, eu tava pensando em abrir uma lojinha aqui do canal. E como eu vi esse teclado, ele tava bem barato ali. Na época que eu comprei, agora tá até mais barato. Inclusive, se você ainda assim quiser comprar ele, vou deixar o link aí embaixo. Mas é como eu vi aí em vários canais falando que esse teclado era muito bom, eu resolvi comprar pra revender ali com um lucrinho. Eu comprei 4 desses teclados. E dos 4, 3 vieram exatamente como esse que eu mostrei pra vocês. E um deles veio um pouco melhorzinho, que é esse aqui. Então é por isso que eu disse que, sei lá, às vezes o pessoal que tá falando muito bem dele, às vezes deram sorte e pegaram aí uma versão que passou muito bem no teste de qualidade ali, no controle de qualidade da Aco. Então esse aqui, por exemplo, os estabilizadores, até os switches parece que estão um pouquinho melhores. Os estabilizadores até parece que talvez tenha um pouquinho de lube aqui. Mas, cara, como eu tô mostrando aqui, eu tenho 4 teclados e só um deles veio aí melhorzinho. Os outros 3 vieram ali com o estabilizador ruim, o switch sem lube, provavelmente, né? Sem mods e etc. Esse daqui eu acho que também não tem mod. Apesar que a acústica dele é um pouquinho melhor. Mas os outros 3 aqui, em comparação a outros teclados aí da mesma faixa de preço, realmente estão bem abaixo. Aí antes que me perguntem sobre ali a questão da lojinha, eu vou colocar sim para vender, mas antes disso eu vou fazer mods em todos eles. Então eu vou fazer ali o fan mode, vou lubrificar os switches, eu não sei se vou lubrificar todos porque dá muito trabalho, mas os estabilizadores eu vou lubrificar, vou fazer ali um tape mod, então eu vou corrigir esses problemas que eram pra vir, né? Porque, por exemplo, ali o teclado da aula, cara, ele vem com todos esses mods e até o Faker mesmo. Na versão mais barata não vai vir com todos os mods, mas ainda assim a construção e o som é melhor que esse daqui, né? Bom, mas tirando essas partes ruins, esse teclado aqui ele também tem um lado bom dele. Então, a keycap dele aqui é uma ótima keycap. É uma keycap aí em PBT com o RGB passa aqui na legenda da frente, eu já vou mostrar o RGB pra vocês, mas ó, aqui ele vai ter o Double Shot, é uma keycap de boa qualidade, tem uma parede até que grossa aqui. E o switch aqui, apesar de ser da Aco, que é nova, né, aí na questão de switches de teclado magnético, ainda assim, é um bom switch, tem uma construção bem legal. E eu acho que bem lubado esse switch aqui, ele vai ter um som muito bom. Ele também é fechado aqui embaixo. Então é uma das partes boas desse teclado aqui. Além disso, na questão ali de performance, desliga aqui para mostrar o RGB. Mas continuando, na questão de performance, ele tem uma performance muito boa também. Esses switches aqui, eles são, cara, eles têm assim, absolutamente zero dead zone, zero pre-treble ali, eles são muito sensíveis no 0.1mm, que é o que chega aqui. E o Rapid Trigger dele aqui também funcionou muito bem. É um Rapid Trigger bem estável, não tive aquele problema dele ficar desacionando a tecla. E o Rapid Trigger aqui, ele vai até ali o 0.01mm, o que também é muito bom. Ele também tem o Snap Tap, que também funcionou muito bem. Então nessa parte aí de performance, de features, cara, ele se sai bem, não é um teclado ruim. E até pra mostrar pra vocês aqui na questão da sensibilidade do switch que eu falei, eu acho que vai dar pra ver aqui, o ângulo tá meio ruim, mas ali tem um bloco de notas. E vocês vão ver que eu nem vou apertar aqui a tecla, eu só vou... eu nem tô fazendo pressão. E ela, ainda assim, ela aciona. Só tô rodando o dedo em cima da keycap aqui, ó. E ele tá pegando lá, tá como se eu estivesse acionando. Então, assim, realmente a sensibilidade desse switch aqui é absurda. E eu acredito também, até por questão disso, pela questão dele ter uma performance muito boa, eu acho que a versão... Eu não lembro qual é a versão agora, mas ele tem uma versão com case de alumínio. Então, provavelmente vai ter uma construção bem melhor do que esse aqui. Então, eu acredito que esse teclado, com aquela case, vai ser um teclado muito bom. Porque eu acho que
O problema dele é a construção mesmo, como eu falei. Mas também dá pra arrumar, como eu falei, tem como você fazer os mods aqui, lobar os switches, colocar, sei lá, camada de EVA ou alguma coisa para melhorar o som interno aqui dentro da case, a acústica. Então ele não é um teclado perfeito, mas tem aí você tem a possibilidade de estar melhorando ele. Inclusive, como eu falei também, pelo menos essa versão Pro, ele tem um preço bem baixo. Se eu não me engano, tá tendo promoção agora ele por R$ 150, se eu não me engano. Talvez se você queira aí ter uma performance, um desempenho legal e ter uma dor de cabeça aí é, pra abrir ele aqui e fazer os mods, pode ser que vale a pena. Porque, por exemplo, eu ainda vou fazer o review do Aula, o Aula mais barato. O desempenho dele, em comparação com esse aqui, é bem pior. O Aula tem a construção assim, é incomparável a construção dos dois, mas em desempenho, esse da Aqua aqui dá um banho nele. Então talvez aí dê pra achar um equilíbrio nesse teclado aqui. Mas bom, acho que é isso sobre esse teclado. Na verdade, eu acho que eu tô esquecendo alguma coisa, mas não consigo lembrar o que é. Qualquer coisa se eu lembrar antes de editar o vídeo, eu coloco aí no meio do vídeo. Mas de toda forma também, como eu falei, eu vou estar fazendo os mods nesse teclado aqui. Pelo menos em um deles eu acho que eu vou lubar os switches, vou fazer tudo completo. E aí eu vou estar postando aqui no canal também, tá? Então tá postando aí os mods do Switch, dos estabilizadores, Fuma Mode, Tape Mod. Vou fazer basicamente o que já deveria ter nesse teclado. Acredito eu, né? Mas então é isso. Qualquer pergunta pode deixar aqui embaixo, que eu vou estar respondendo. Até o próximo vídeo e falou!